Fala galera do canal, tudo bem com vocês? Fala com vocês, eu tô te ouvindo dessa vez aqui, pessoal, trazendo para Vocês, pessoal, mais um episódio aqui de Pokémon Sword and Shield. Galera, não liga, por favor, sério, me perdoem. que está Bugado desse jeito aqui, tá tipo escuro. Não está de novo, é porque tá bugado mesmo. É, no GBA aqui, sei lá o que é que aconteceu com ele tá assim. E bom, nesse episódio Aqui a aqui. gente vai fazer uma coisa especial, tá? Não é tipo uma continuação de Sword Shield, porque eu tô pretendendo, gente, fazer esse jogo aqui completo em live, galera. Eu tô vendo aí, eu tô tentando, né, gente? Eu tô pensando aí como é que eu vou fazer essa live. Tô vendo aí. Se vocês quiserem também, deixem aí nos comentários, deixa muito like aí que eu vou estar sabendo. E bom, nesse vídeo aqui a gente vai. Bom, tecnicamente falando, eu zerei, tá? Esse jogo aqui já. Nessa conta aqui, vocês podem ver aqui que eu já tô com um Eternatus nível 100, um Flosion nível 36, um Corviknight nível 100, um Rillaboom 83, Basco Legio 100 e Lucario 77. E o que é que a gente vai fazer aqui nesse episódio? Galera, já vim aqui depois de zerar o jogo, depois de ganhar do Leon, né? Tornar o campeão de Galar. Você vem aqui na casa da Magnum. Olha, ela vai dar uma Master Ball pra você, tá, gente? Então, fica aí a dica pra vocês, o pós-game. E bom, o que é que a gente vai fazer agora? Já que a gente zerou o jogo, quer dizer, eu zerei, né? Porque eu não fiz isso em vídeo. O que é que a gente vai fazer? Tem pós-game, tá? Esse jogo aqui tem pós-game. E bom, assim, tem o pós-game, tem dois. Tem esse, que é o da Master Ball. E o outro pós-game que eu vi, o que você pode fazer, né? Depois que você zera o jogo, é tipo, basicamente. Zacian e o Zamazenta. Como é que você Faz faz? isso. Bom, vou dizer para vocês agora. Só que é o seguinte, não vamos capturar os Zacians e Zamazenta nesse episódio aqui em específico, eu acho. É, provavelmente não. É, com toda certeza não. Vou mostrar aqui como é que tá meu PC para vocês, né? Como é que ficou aqui o meu. Eu não usei esse time aqui, tá? No. Esse time aqui que eu tô na minha Pyre aqui, né? Esses Pokémons aqui não foi o que eu. Eu não usei eles, né, no decorrer da. Bom, de tudo, né, aqui do meu jogo. Não foi. Eu não usei esses daqui. O Eternatus, pra quem não sabe, você pega ele no final do jogo. Aparece tipo uma cutscene e você pega ele. Tipo, o jogo dá pra você, de graça. O que eu usei foi o seguinte: eu usei o Corviknight, né, eu acho que foi meu Pokémon principal, que eu usei aqui, a minha Corviknight, né? FM. Bom, eu usei também o Rillaboom, que foi o meu inicial, broken, né? Não tentei de você ainda. Basco Legio, que foi meu tipo água. Deixa eu ver, esses dois aqui não estavam no meu time quando eu zerei. Deixa eu botar aqui eles no PC, né? Vou fazer um vídeo exclusivo aqui só do Flosion e do Lucario, tá? Pra gente treinar eles aqui. E deixar. Sem para ver qual é o poder verdadeiro deles, tá ligado? Ele pode até refazer a lida se vocês quiserem. Tem muita coisa para fazer nesse jogo, tá, gente? E bom, é isso aí. Eu usei o Corviknight, o Rillaboom, Basco Legio. Deixa eu ver. Cadabra. Cadabra eu usei também. Tá nível baixo aqui, eu não usei ele muito, tá ligado? Só fui em algumas partidas com ele. Lord, ele ficou no meu time, galera, mas é o seguinte, eu não queria ele no meu time, tá ligado? Eu fiquei só com preguiça de tirar ele mesmo. Cramorant não. Esse Pokémon aqui eu nem sei onde é que eu peguei ele, pra falar a verdade. O único Pokémon que eu peguei, que de raid, foi o Jax Kingler. Todos os outros eu tentei pegar, não consegui, eles derrotei. Tá ligado? Pra pegar item. Mas você ganha item do mesmo jeito. Meu tanque também ficou no meu time igual o Wailord, sem eu querer. Peraí, não. Não, meu tanque não ficou, não. Eu tirei ele. Isso, exatamente. Torchic, eu usei ele também. Tox. Peraí, o nome desse Pokémon é muito difícil. Tox Triste. Tox Triste. Bom, ele é macho, tá? Ele fica com esse visual. Eu já zerei esse jogo antes. Na verdade, eu zerei. Tava quase zerando. Aí deu um bug. Galera, eu já tinha uma conta atrás dessa. Eu tinha bem mais Pokémons. A gente pode até capturar mais Pokémon se vocês quiserem, com mais vídeos aí. Eu tinha basicamente outra conta e eu tinha. Pokémon aqui, tá? Que você ganha ele tipo de graça.
O jogo dá pra vocês, só não sei onde é, pra informar vocês. Mas ele... Bom... Eu ganhei ele era fêmea. Eu não sabia que mudava o visual, tá ligado? Eu usei ele como meio elétrico. Era fêmea, esses negócios aqui, amarelo, era tipo azul, uns detalhes assim. Vocês botam aí na Pokédex de vocês depois, que vocês vão ver, tá ligado? É um Toxtricity muito diferente. Quando ele é fêmea, quando ele é macho. Outros Pokémon acontece também. E isso aí, esse foi o meu time, galera. Pra zerar o jogo. Eu não peguei base em nenhum lugar. E é isso aí. O que é que a gente vai fazer nesse episódio então? Já que a gente não vai capturar os Zacian e os Amazenta neste episódio. Que eles ficam lá. Slumber Wilder, acho que é assim que se fala. Desculpa aí. Nem vi como é que tá meu time aqui, só fui falando pra vocês e esqueci de ver aqui. Deixa eu ver. Pened, move, Pokémon. Tá, vai, eu vou levar o... Não, não vou levar o Alternatus. Vou deixar ele aí. Guarda. Vou levar esses três. Vou levar o Lucario. Eita, peraí. Vou levar o Lucario. Vamos botar o nosso Lucario aqui no nosso time. E vou levar um Pokémon bem fraco aqui, mano. Porque eu quero fazer uma coisa, tá ligado? Eu vou dizer pra vocês que é. Vou levar um Eu vou, só por precaução, eu vou levar outro aqui que não tá muito ocupado. Vou levar esse Flitmon aqui. Flitmon. Agora vamos com esse time aqui, galera. Esse Pokémon que eu botei agora não, eu não tenho ele, tá ligado? Só. Capturei mesmo. E o que é que a gente vai fazer? A gente vai lá na Wild Area. Procurei. Lá pra mim do área agora e a gente vai fazer o seguinte, mano. Você pode comprar coisa pra cima aqui, não? Não. Galera, poderia estar usando o Fast Forward aqui, mas não vou usar não pra, sei lá, velho, a gente desfrutar um pouco mais dessa experiência aqui, que é esse jogo maravilhoso. Então, o que é que a gente vai fazer aqui, galera? Vai subir. E eu preciso lembrar onde é que cai. Ah, sim, lembrei. Vem aqui pra esquerda. Galera, por favor, não notem que tá escuro desse jeito. Por favor, eu já tentei arrumar, não consegui, tá? Tá bem bonito mesmo, mas tá feio. Aí, vocês viram? Deu uma piscada ali. Também eu fiz um método de treinamento aqui, tá? Que depois eu digo pra vocês. Eu vou dar uma festa aqui, mano, porque... Ah, não, peraí, preciso falar pra vocês o que a gente vai fazer. Bom, a gente tá aqui na Wild Area, que é basicamente uma das primeiras áreas do jogo, e a gente veio aqui pra capturar um Pokémon específico pra... Bom, capturar os Zacian e Amazenta, né? No próximo episódio. Eu acho que é no próximo episódio. E qual é esse Pokémon, gente? Vocês estão me perguntando, vocês já... Não sei, mas eu vou... Talvez vocês olharam na thumb. Talvez. E é isso aí, mano. A gente vai capturar basicamente a Butterfree, galera. Butterfree. Butterfree é a nossa borboleta querida amada. E, se eu não me engano, ela... Tem ela aqui. Eu não sei também. Peraí, deixa eu só dar uma olhada nisso. Porque se ela não estiver aqui, daí... Você fala com esse carinha aqui e você vê qual é o Pokémon que tem aqui, tá ligado? Aqui é o Area 2 ou também Coco Plant. Aqui você encontra esse Pokémon. E de outro não. Growlithe não. Kyogre não. Esse Pokémon que eu não sei o nome não. Litchi não. Timburro não. Não. Oh! Olha só quem temos aqui. E galera, Não é que eu estava correto? Bom, acho que funciona assim. Os Pokémons que estão lá pra frente, eles são mais raros, tá ligado? Então acho que eu vou ter que usar realmente um fast aqui. Tá, vou usar o fast logo. Vou acabar com esse. Pera aí, galera. Beleza, vamos derrotar logo esse aqui. Que já foi, né? Já foi de base. E vamos procurar aqui a nossa querida Butterfree, galera. E bom.
Beleza. Demorou um pouco. Só um pouco, não muito. Mas tudo bem. Vamos botar o normal Spear aqui. Obviamente não usaremos nosso Corviknight, né? Porque será hit kill, obviamente. Vamos tentar já com o Ultra Ball, galera. Vamos ver se dá certo. Vamos só ver. Beleza. Vamos ver, por favor. Ah, droga. Droga, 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 droga. Tá, vamos ver se a gente consegue. Mano, não vai dar, velho. Porque olha o nível. Olha o nível dessa Butterfree. Sério, eu vou ter que dar uma upada muito grande nesses Pokémons que eu vou capturar aqui. Vai, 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 vai. Foi uma. Puxa. Oh, mano, vai na duas. Ah, eu vou dar fake logo, velho. Que agora eu vou capturar. Oh, já veio com o Sleep Powder, galera! Ah, tá perfeito, tá perfeito. Deixa eu vou usar todas. Mano, eu vou usar. Sei lá, mano, um Luxury Ball, velho. Não foi de Luxury Ball também, deixa eu usar outra. Também não foi. Outra. É, tá difícil, tá difícil. Vamos usar uma Premier Ball, vai. Premier Ball também não foi, véio. Sério. Impressionante, Ultra Ball. Meu Deus do céu, eu botei Foi nível 18. Não, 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 impressionante. Pera aí, deixa eu tentar. Será que dá pra dar um tapa nela, galera? Ó, o Flitmore. Ele é voador, galera. Então, ele é voador e fogo, tá ligado? Então não tem jeito. Vamos ver o meu tanque aqui. É, Bide, Bold Slam. Bide. Não faz nada. Polo, tipo pedra, acho que vai derrotar. Bold Slam, vai. Bold Slam. Não, mano, tá vendo, galera? É isso que eu tô falando. Não tem um Pokémon fraco. Ah, meu Deus do céu. Tá, vou procurar outra aqui. Já volto. Tá, achei outra. Tomara que essa. Venha com o Sleep Powder, né? Que é o que eu quero na minha Butterfree. Gente, eu vou usar todas as Ultra Balls que for necessário, sério. Eu vou usar todas, sério. Pode quebrar tudo aí. Ó, já foi duas. Nossa, quase, velho, quase. Oh, meu Deus do céu. Aê! Foi! Até que enfim, meu Deus. Meu Deus, oi, Butterfree. Nossa. Que ação, velho. Que o O problema é assim, o bicho é nível 18, não é. Eu uso um monte de trabalho pra pegar o cara, tá ligado? Peraí, deixa eu. Eu tenho 289 mil. Não sei se eu deveria comprar agora. Eu não vou comprar. Por quê? Nossa missão não acabou aqui, galera. Nossa missão não acabou. Vamos atrás de outro Pokémon. Que se encontra aqui na nossa querida Wild Area. Como você preferir chamar. Já demos um Kick Nape aqui. Beleza, nossos Pokémon estão zerados de vida. E agora, vocês me perguntam qual Pokémon iremos atrás? E eu irei responder a vocês, galera. É o seguinte, isso aqui é um pouco mais complexo, que pode. muito facilmente dar errado, tá ligado? Agora ver aqui. A gente vai ter que procurar. Eu não sei direito onde é que tem ele. Mas eu sei que ele tá aqui na Wild Area. Tenho quase certeza absoluta. Tá. Não tá aqui. Vamos ver aqui. Não, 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 não. É, galera, como vocês estão vendo aqui na tela de vocês, é este Pokémon que iremos procurar aqui na nossa querida Wild Area, galera. Vamos atrás de um Scyther. Scyther, galera, Scyther. Por que iremos atrás de um Scyther? Vocês me perguntam, por que especificamente um Scyther? Bom, é por causa do movimento dele, tá, gente? É que é o que eu preciso. O movimento dele, tá ligado? Ele aprende o movimento. Eu tenho certeza que ele aprende o movimento. Só não tenho certeza se ele aprende nesse jogo. Que eu. Tomara que sim, porque senão. E deu ruim, galera. Deu ruim. Deu ruim. Deu muito, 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 muito ruim. Sério, vamos ver se a gente encontra um aqui.
na ligeireza. Mano, eu vou trocar aqui. Pior que não vai mudar em nada, né? Ah, então vai. Vou procurar aqui, vai. É, aqui pra quem não sabe é a ponte que leva Para Hammerlock, né? yes. E essa parte da Wilder. Não, Hammerlock não. Nossa, que loucura. Peraí, é. Não, Hammerlock. Mano, acho que é aqui mesmo. Ixi, galera. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos. Meu Deus. Beleza, tá nível 26. Vamos treinar ele, galera. Vamos treinar. Calma aí. Vamos tentar, né? Primeiro é o trabalho. Uma, duas, três. Nossa, tá de primeira. Isso, moleque. Isso. Boa, mano. Boa, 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 boa. Deu muito bom agora, galera. Só falta o próximo passo, que é o mais difícil, tá? É o mais difícil. Que é saber o movimento que nosso Psyche ferido tem que aprender. Ah, deixa eu. Vamos voltar para a cidade e chegar uma coisa. Vamos checar como é que veio esses dois pokémons que estávamos atrás, né? Os dois queridos. Vamos ver aí como é que veio o site e Como é que veio a Butterfree? mano, se essa Butterfree não Tiver vindo com. É. Com. Sleep Powder. Mano, eu vou ficar triste, velho. Vou ficar triste. Não vai ser difícil. Dificuldade fazer ele aprender, mas assim, o outro lá, que a gente tentou pegar, ele tava com o Sleep Powder já pronto. Ou seja, a gente não precisava, né? Então, vamos ver aqui como é que veio ele. Beleza. Vamos ver aqui. É, galera, vamos ver aqui como é que veio o nosso Scyther. Move Pokémons. Beleza. Butterfree. Mano, eu tenho um toque, velho. Deixa eu botar ele aqui. Scyther, vamos Vamos ver como é que veio o nosso querido Scyther. ver. Veio Nautch, ele é voador e inseto. Com essa nature dele, ele aumenta o ataque e abaixa a Special Defense. Vamos ver como é que ele já tá perdido. Paw Swipe, Agility, Wing Attack e First Cutter. Não é nem preciso mais. Movimentos que eu quero que ele aprenda. Paw Swipe é físico, normal, físico, ou seja, ele não tem um ataque especial, que é muito bom. Porque o dano dele vai aumentar. Tá ligado? Os ataques físicos. E agora vamos ver Aqui aqui. como é que tá a nossa querida Butterfree. Tá nível 19. Muito baixo. Mas. Nossa. Dócil. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ah, veio com o Sleep Powder. Ó, já temos um bom começo aqui, galera. Já temos uma boa base aqui no nosso plano. É o seguinte, gente. A gente pegou esse Pokémon. Pokémon para aqui. Bom, vamos lá. Você sabe, o nosso site ele é de tipo inseto, né? E ele aprende um movimento, galera. Pera aí, já volto. Então, como eu tava dizendo, o nosso site ele aprende um movimento que é o que eu quero, que é o Sturdy, galera. O Sturdy. Que eu vi aqui, uma lida aqui, que Basicamente. é um movimento que você é impossibilitado de matar o Pokémon. Ou seja, ele vai ficar com 1 de HP. E capturamos a nossa Butterfree Porque ela tem um Leap Powder. É o único, eu acho que é um dos únicos Pokémon que eu conheço que pode usar esse movimento. Com certeza tem vários, tá? Mas eu não consigo me recordar aqui quais são. Você. Oxi. Ah, tá, são placas. Nossa, que susto, velho. Pensei que era um item ali. Tipo um segredo do jogo, tá ligado? E ela tem um Sleep Powder. E a gente vai usar para quê? A gente vai usar o Sturdy do Scyther. Pra deixar o Zacian e o Zamazenta com 1 de vida e com a Butterfree, deixar eles dormindo. Ou seja, a gente vai poder deixar eles dormindo, deixar com 1 de vida e ainda tentar capturar eles com a Ultra Ball. E ainda tem mais pós-game depois, que eu quero fazer junto com vocês. Oxi. Ah, galera, ficou de dia. Nossa, como. Tão vendo, né, gente? Tá muito bugado, sério. É impressionante como é o nível do bug que tá meu GBA aqui. Não é só nesse jogo aqui não, tá? A gente tá. Todos os jogos que eu tô jogando aqui.
só vou falar. Beleza, vamos pegar. Eu esqueci aqui, mas vamos pegar aqui nossos pokémons que a gente capturou. Nosso querido Scyther. Move. Vamos botar ele no lugar de quem, galera? Vamos botar aqui no meu tanque. Eita, peraí. E vamos pegar aqui o nosso Fletcher. E colocar, mano. Peraí. É isso mesmo. Vamos colocar aqui no lugar do. Eita, peraí. Troca aqui com a Butterfree. E coloca ela aqui. Beleza, galera. Beleza. Agora o que é que a gente precisa fazer? Vamos upar o nosso site, né, galera? Como não somos bobos, vamos usar nossas queridas Vikings aqui do jogo. E muito, muito bom esse jogo, sério. Ajuda muito. E vamos usar aqui. Cadê nossa Jarikens aqui? Mano, temos 8! Nossa, eu pensei que eu tava com muita Harry Candy, cara. Que mancada, velho. Nossa, eu vou ter que sair pra farmar, né, velho? Poxa vida. Sério, eu pensei que a gente já tá com a Harry Candy pronta aqui pra usar. Deu ruim, galera. Deu ruim. Vamos ter que upar. Meu Deus do céu. Como é que eu vou fazer isso? Vamos. Eu vou ter que usar. Deixa eu ver. Eu vou fazer raid aqui. Não, ele área, que é basicamente aqui, galera. Deixa eu vou dar, usar o. Vamos pegar pelo menos umas. Quantas Jariquindis será? Eu acho 50, né, mesmo? Acho que uns 50. Ó, a gente vem aqui nessa parte da diária. Sai do bicho. Não apareceu ainda a nossa raid querida. Aí, apareceu. Beleza. A gente vem aqui, pega o nosso Pokémon. Temos aqui nesse GX Orbitio. Orbitio, isso exatamente. Stewing aqui. Nós derrotamos. E o que é que a gente faz depois? A gente derrota o Pokémon. Já capturei o ar. Mesmo assim, não vai fazer nenhum. Parece nenhum. Aí dá esses itens aqui pra gente, galera. Vem Harikin junto. Eu acho que são 4 Harikin aqui, velho. É isso mesmo. 4 Harikin. É só a gente ficar aqui farmando, tá ligado? Aí. É isso aí, galera. Eu vou farmar aqui e já volto. Já volto com você. Bom, galera. Dei uma farmadinha aqui. Nas nossas. Aí quem, galera? Estamos aqui neste exato momento com 68 Harikens aqui. Nossa mochila. Vamos usar aqui essas Harikens para tentar desbloquear o movimento que queremos que elas estão aqui no nosso Scyther. Tá? Esse é o nosso objetivo aqui. Vamos aqui. Cadê? Nosso site. Tá nível 32 e nosso Butterfree 28. Beleza. Foi uma. Tá, galera. Acho que vai demorar muito aqui. Então, acho que por aí. Tá, Hazelwind. Não é esse movimento que queremos. Queremos o Sturge Scyther. Sturge. Mano, acho que eu não vou. Trazer, né? Deixa eu ver. Quatro movimentos diferentes. Vai, vou dar um fast aqui. Que eu ganhei que é o Sturdy, né, gente? Tá, foi mais uma. Mais uma. Mais uma. Foi, foi. Double Team. Bom, não. Não queremos Double Team. 38. 39. 40, Scyther, já está na hora de aprender o que, é que você acha. X, Excisor. Sei lá, acho que... Agility, vai. Acho que a gente não vai usar Agility, não. Mano, não era pra gente... Mano, acho que... Nossa, acho que era pra gente ter usado o Agility, mano. Será que... Não, esquece. Eu poderia atacar com mais velocidade, né, no... Cara com. Mas tudo bem. 44. Ele já tá ficando. Ó, oh, Night Slash, mano. Não é isso que nós queremos, né, Scyther? É parar assim. É, ele vai ficar nível 100 aqui, eu acho. Certinho. Mas.
Tomara que ele aprenda, gente, o que é que a gente quer. Double hit, não. Scyther, não. Não. Sturdy. Galera, por favor, se... Mano. Se ele quiser aprender esse movimento, e bom, não for o nome Sturdy, gente, vocês me dizem nos comentários, por favor, porque se eu errar aqui... Ele vai ficar sem aqui em pontos, certinho. Ice Slash. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver a Slash. Beleza, 54, 55, 56, 57. Dança das espadas, meu Deus do céu. Oh, não, meu Deus. Peraí. Isso eu disse. Tá, talvez possa ser útil para nós. Talvez, talvez. Bem talvez mesmo. Talvez a gente nem use na batalha. Mas beleza, 60. 61. Baton Pass. Meu Deus do céu. Não, não. Sim. Beleza. Vai. Galera, ele vai ficar nível 100 ponto. Ou seja, se ele não aprender esse movimento, já era, tá ligado? Se bem que eu acho que a gente pode fazer ele reaprender o movimento com algum NPC por aí, só não sei qual. 70. 71. Mano, acho que não vai aprender, velho. Aí ferrou, galera. Sério, aí ferrou muito. Gente, ele não vai aprender. Nossa, ele não vai aprender. Ele vai ficar nível 100 e não vai aprender, Sturdy. A partir daqui não aprende mais. Nossa. Caramba, velho. Poxa. E agora, galera? A gente vai precisar mudar o nosso meio de plano, gente. Sério, o site é nível 100. 100. Talvez nem fosse na mistura, tá ligado? Mas nível 100. Não aprendeu. Ah, não, galera. E agora? E agora, não, gente? E agora? E acho que agora não sei nem o que fazer, velho. Sério. Sinceramente, nem sei o que fazer mais. Não sei se já... Não sei. Tem ideias aí, gente. Se vocês têm alguma ideia aí. Se eu fiz alguma coisa errada, se não for estando no nome do golpe, tá ligado? Outro Nome eu ter recusado esse movimento. Ou talvez o Scyther não aprenda, eu esteja enganado. Tem muitas possibilidades disso ter dado errado. Tá ligado? tem muitas possibilidades, né? Só que aí é o seguinte, velho. Como é que a gente vai fazer agora? Eu não sei, tá? Não faço ideia. Não sei se a gente pode usar aqui o nosso Lucario, encaixar ali com algum movimento. E se ele derrotar, velho, aí ferra. Aí dá errado. Dá muito errado. Então o que é que a gente pode fazer aqui agora? Agora a gente pode upar nosso Butterfree para o nível 100. Que a gente vai precisar exatamente de... Essa Butterfree está nível 28, ou seja, 72 áreas que a gente Precisar para deixar ela no nível 100. então, simbora upar aqui, galera. Mano, sério, eu fiquei sem ideia. Depois não sei mesmo. Não sei. Deixa eu ver. Mano, eu vou mudar aqui o pack. Primeira parte. Vou mudar esse depois. Que eu quero só tá aqui, tá ligado? Só apertar aqui de boa. E é isso aí, galera. Eu vou dar uma farmada aqui e já volto. Bom, galera, estamos aqui novamente. Bom, pra vocês foi rápido, mas pra mim demorou um pouco. Que é basicamente o seguinte: consegui aqui nossas Hurricanes. Tô com 58 e já upei aqui nosso Butterfree para level 100. E é o seguinte, galera, vocês. Bom, acabou?
Não conseguimos. Deu ruim para o nosso site? Bom, tem uma resposta para isso. Sim, deu ruim. É o seguinte: site não aprende Sturdy, galera. Meu Deus do céu, que burrice minha, sério. Site não aprende Sturdy. Ou seja, jogamos Jadkendy no lixo. E Butterfree está no nível 100. Já cumpriu seu papel. Ainda não, né? Porque vamos usar ela futuramente para algumas coisas aí do pós-game. No próximo episódio, né? E Scyther, bom, decepcionou. Ah, não decepcionou, não, velho. O site é da hora. Eu fui burro e pensei que ele tinha estouro e não tinha, tá ligado? ligado? Eu pensei que ele tinha movimento e não tinha. Ele não aprende isso. E é o seguinte, eu vim aqui no site Site e tem outros Pokémons que podem aprender, que eu já sei onde é que fica a localização deles. Ou seja, vamos lá, vamos capturar. Capturar mais Pokémon, que é isso aí, o que é que pra gente fazer aqui. Nosso querido Pokémon Sword e Shield. Vamos lá, galera. Então, como sempre, bom, o lugar que a gente vai capturar aqui é basicamente na Ulviária, né? Claro. Que é o melhor lugar para se capturar os Pokémons, que é basicamente o lugar onde tem mais Pokémons, né, para se capturar. E bom, o Pokémon que A gente vai atrás agora, galera. Bom, deixa eu só lembrar onde é que fica a localização dele. É pra cá. Aqui não tem, né? É. Porque é o seguinte, mano. Deixa eu ver. Acho que é pra cá. É pra cá, sobe. Isso. Tô vendo certo, gente. Tá, Rhydon, Tortonatos. Tá. Não, não é nenhum desses. Aqui de novo, velho. Oh, meu Deus do céu. Beleza. Tá, Totonator não. Vamos vir aqui pra cima. Boa, galera. Chegamos aqui na caverna, que é onde vamos capturar o Pokémon que irá nos ajudar na nossa jornada. Ele já está aqui. Que é o nosso querido Onix, galera. Vamos capturar o Onix. Vamos lá. Ultra Ball. E aqui no site que sim, o Onix ele aprende o Sturdy. E vamos capturar ele aqui. Tentar, né? Pelo menos, porque tá ruim. Se ele der qualquer movimento, ele morre, então, né? Não tem o que fazer. Um só dando. Ah, já sei! Nossa, meu Deus, que óbvio! Mano, que óbvio! Você... Oxi! Como é que ele fez isso? Tá, Sleep Powder. Dorme. Ultra Ball. Ah, não, tá de brincadeira com minha cara. Sério, impressionante. Sleep Powder de novo. Ultra Ball. Beleza, vai ser complicado. Vai, vai, dó. Meu Deus do céu, ele tá dormindo. Não pega. Aê, meu Deus do céu. Nossa. Tá, vamos ver se ele veio com o Sturdy, né? Aí tem o Raglan também, gente. Mas eu fiquei com preguiça de limpar ele, sério. Sério, eu mesmo. Eu já tinha pegado ele na outra conta. Tava no meu fim, mas sério, foi preguiça. Meu Pokémon que demanda muita atenção, tá ligado? É meio que tudo. Então, É isso aí. Vamos ver aqui como é que veio o nosso Onix. Nosso querido Faceit. Ai, dá pra gente olhar só que tá aqui. Pera aí. Parece que é Rotom alguma coisa. Deixa eu ver aqui. Rotom, vamos ver Pokémon. Vamos ver aqui como é que veio o nosso Onix. Sumário. Ele veio Bashful, não aumenta nada. Ele não. Olha, veio do Dragon Breath, cara. Que da hora. Que é especial. Deixa eu ver como é que tá o especial dele aqui. Nossa. especial dele, ataque. Meu Deus, que Onix ruim. Jesus, eu tenho notado. Meu Deus do céu. Sério, que Onix péssimo, horrível. Horrível? Horrível? Não, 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 nunca peguei um Pokémon tão ruim como esse. Sério. Mas se ele vai nos dar o Sturdy, não é o que queremos, então não vamos reclamar, sério. Vamos ver Aqui, aqui. Dar um quick nap, tirar o desgraçado do site. Meu Deus do céu. Box 1. Onix.
Tinha vários Pokémons também que aprendi o Sturge, tinha o Golem, que é a evolução de Geodude, tá ligado? Gravely, tá ligado? Todos eles aprendi, mas eu escolhi o Onix aqui, que entre eles eu acho que é o meu favorito. Mas na verdade eu gosto muito do Golem também, na verdade. Agora vamos usar aqui o nosso. Pare depois, tá? Não tô com A Jalipo necessária para deixar ele nível 100. Mas vamos ver se a gente consegue aqui pegar o Sturdy. Tá, vou salvar. porque se der ruim. Já tá salvo. Beleza, nível 26, 27, 28. Slam, não. Não, não, Slam, não. Sturdy. Bora, galera. Se esse Onix não aprender Sturdy, mano, sério. Vai, vai, 33, 34, Rock Slide é da hora. Vamos pegar aqui Stealth Rock Barbarican 16, 17, Sandy Pond. Onix, queremos Sturdy, Onix. Sturdy. Vai, vai, vai. 9, 40. Iron Tail, meu Deus do céu. Pra que eu vou querer um movimento de tipo Steel no Pokémon de pedra e terra? Sério? Não, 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 não. Pior que esse Dragon Breath dele tá da hora, velho. Gostei desse Dragon Breath aí. Movimento só, né? Porque em si nele não coube direito. Nem um pouco. Tá dig. Será que ele pode usar um dig, gente? Stop dig, 45, 46, Stone Edge. Tirar o box fogo, deixa eu ver. Não vou usar nenhum. Eu acho. A gente vai usar Double Edge. Meu Deus do céu! Sturdy, por favor! Eu nunca vou conseguir fazer o que eu quero sem o Sturdy, tá ligado? Vai ser impossível! Sandstorm, não. 53, 54. Mano, acho que daqui ele não aprende mais movimento, cara. Ah, meu Deus do céu! Que chatice. Pode ser brincadeira comigo. 53, nossa. Será possível que não tenha um Pokémon que vai conseguir aprender o Stand, velho? Sério? Aí quebra o meu jogo, né? Aí quebra de verdade. Olha aí, 74, 75, temos mais 8, 76. 7. É, não vai aprender de todo, gente. Já tá claro aqui, bem evidente. Meu Deus, não sei se a palavra existe. Mas tudo bem. Nossa, não, acabou. Bom, é isso aí, gente. Bom, como é que a gente vai fazer? Deixa eu ver isso aqui. Mano, a gente pode ter TM, né, velho? Pode estar no TM também. Mas acho bem improvável. Não, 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 não. Move, remember. Vamos ver aqui se tem. Não tem. Screech, Slam. Não tem story. Oh, meu Deus do céu. Vamos ver se tem TM, gente. Acho bem improvável. Bem improvável mesmo. Não, não, não. Mano, eu quero sair, velho. Tá bom, quero sair. Nenhum não. Beleza, tá de boa. Tá, Onix não aprende. De jeito nenhum. Vamos ver. Gente, bora ver o Scyther. Se ele aprende Sturdy. Se ele já aprendeu.
Sei lá, mano. Acho que eu já tô sem esperança já. Sério, deu muito ruim, gente. Muito, muito ruim mesmo. Tirar o Onix aqui. Pior Onix que eu já segui na face da terra. A defesa dele é alta, vou ter esse aqui. Baixo. É, Mova Linger. Scyther. Sturdy, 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 Sturdy. É, não aprende. Não aprende. Meu Deus do céu. Tá, agora vamos nos TMs. Comprar. Peace Wave. Peraí, deixa eu botar no normal aqui. Não, não, não. Ó, tem Giga Drain aqui. Mas não. Thunder Outbreaker, Thorn Guide. Não tem história, já era, gente. Nossa, mano. Meu plano foi por água abaixo, galera. Tá, acho que agora eu já posso revelar pra vocês. Já tá mais que na hora. O que é que eu ia fazer? Na batalha contra os Zacian Zamazenta que vamos enfrentar no próximo episódio, eu tava planejando a gente usar o Sleep Powder. Depois usar o Sturdy com um Pokémon que esteja nível 100, que provavelmente vai deixar ele com 1 de vida. E aí a gente taca outra bota, tá ligado? Muda pra Butterfree, se ele acordar, bota o Sleep Powder de novo. E é isso aí, era esse meu plano, tá ligado? Só que deu errado, deu muito errado. Eu acho que... não sei por que deu errado. E... a gente vai ter que elaborar uma nova etapa aí de plano, gente. Vocês deixam nos comentários aí o que, é que a gente pode fazer. Eu vou tentar usar o Lucario na batalha, tá ligado? Tem as outras raids aqui que depois que a gente capturar os Ascensos Amazentos a gente vai poder fazer. Então é isso, gente. Eu já tentei de tudo aqui, não consegui. Talvez possa ter outro Pokémon aí que aprenda esse movimento, mas eu não vou treinar mais. Sério, desisto. Eu tenho que fazer alguma outra coisa aí. Outra coisa, tá ligado? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo longuíssimo. Da gente capturando, treinando, elaborando o plano para conseguir capturar os lendários da espada e o escudo, que deu errado. Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado. Deixa o like aí, se inscreve, valeu. Falou e fui, até a próxima.